O sonho de um poeta. Enquanto trabalha, o menino lê o livro Eram os Deuses Astronautas? Ele não compreende a história. Então seu pai o presenteia com livros indicados para a sua idade. A paixão pelo time de futebol lhe faz querer ser jogador, ganhar campeonatos, ser estrela. Mas a vida dura de trabalho desde cedo lhe poda os horários das brincadeiras. O som da algazarra dos meninos na rua chama sua atenção, mas logo é interrompida pela voz de seu pai dizendo: Atenda o cliente que entrou na venda. O menino cresce, já é adolescente. O país passa por transformações políticas, jovens nas ruas lutando por mudanças. E mudanças não faltam na vida daquele rapaz, que agora com 17 anos serve ao país dentro de um quartel. Um grito o assusta. Tá louco? Ouvir música subversiva? Era o sargento chamando sua atenção. Era por causa da música que ouvia em seu toca-fitas. A canção da transformação que abriu seus olhos para a situação política do país. Este rapaz que agora deixa de ouvir James Brown, das festinhas do bairro e dos grandes bailes da Chic Show e começa a dar valor à música popular brasileira. Assim pega gosto pelas letras de protesto. Não demora muito para expressar seu inconformismo social pela diferença entre os dois lados da ponte. Adquiriu gosto pela música e montou uma banda, sem muito sucesso. Nesse período, compõe sua primeira letra, seu primeiro poema chamado Vida. Anos mais tarde, o rap iria substituir aquelas músicas de protesto da época da ditadura militar. Já adulto, a mãe o convida para morar na cidade de Taboão da Serra e ele aceita o quarto, que o aguardava desocupado. Sem um tostão no bolso, faz bico de locutor e vende enciclopédia. Mais tarde, conseguiu um emprego na Câmara de Taboão da Serra. Assim, conheceu cada canto da cidade e se encantou. E por esses cantos conheceu suas duas grandes paixões, a esposa Sônia e sua filha Mariana. O reconhecimento veio com a segunda edição do livro Pensamentos Vadios. O lançamento foi concretizado com a ajuda de amigos. Aconteceu no teatro da cidade de Taboão da Serra. Tinha tanta gente e a cerimônia foi tão emocionante que pareceu-lhe até que sua saudosa mãe estava presente. Perifa isso, perifa aquilo, os artistas têm que cooperar entre si. Juntaram-se as palavras e surgiu o nome Cooperifa. O poeta pensa alto. Com garra e com muitos amigos, realiza a Semana de Arte Moderna da Periferia, onde não faltaram artistas e manifestações culturais. Onde o poeta passou a juventude, conhecido agora como Bar do Zé Batidão, é um espaço muito querido porque é onde acontece o sarau. Seus companheiros de poesia chegam dos dois lados da ponte, com o celular na mão ou um pedaço de papel. Todos querendo expressar suas poesias, rimas, músicas, teatro. O movimento já trouxe de volta ao banco escolar ex-alunos que, motivados pela poesia, voltaram a estudar, adquirir conhecimentos e conquistar diplomas. Povo lindo, povo inteligente. O silêncio é uma prece no local onde os artistas pegam o microfone, e o respeito de quem chega ao lugar sagrado dos poetas é apreciado. Essa luta ainda vai longe, já atravessou fronteiras e chegou em outros países, mostrando do que o povo é capaz. Só é justo cantar quando seu canto arrasta consigo pessoas e coisas. Pablo Neruda.